Derreter que nem sorvete em dia de verão. Na postura da Balasana. Essa postura é maravilhosa para acalmar o sistema nervoso, alongar suas costas, alongar os seus quadris. É um carinho para lombar. Se você quiser, você pode até fechar os seus olhos. E tem um momento aqui para você alongar a sua respiração. Observe como está a sua respiração. E procure fazer sua respiração um pouquinho mais longa. Então você inala um pouco mais profundamente e exala completamente. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre a importância da atividade física. Cuidarmos do nosso corpo, fazermos alguma atividade física, não importa qual. O importante é nós nos identificarmos com algo. Então, por exemplo, eu não gosto de correr. Eu tenho um parque na frente de casa. Moro num prédio, né? Tem um parque bem na frente, é só eu atravessar a rua. Só que eu não gosto de correr. Eu gosto sim do parque, é arborizado. Eu estou no centro de São Paulo, poluição. Então eu gosto de ir no parque para respirar ar puro, que também é outra coisa maravilhosa. Lembra do primeiro vídeo da respiração? Então, um lugar assim na natureza, maravilhoso. Não precisa nem respirar muito fundo. Só de estar lá já faz toda a diferença. Então, importante. Atividade física. Lembre-se que quando eu operei, fiz a mastectomia e também eu retirei os linfonodos da axila, que eu já estava comprometido. Então, vocês sabem que é muito delicada essa cirurgia. Depois eu não conseguia mover o braço, tinha várias restrições. Então, eu tinha, por exemplo, que fazer fisioterapia. Não é na hora, então tem um tempo até você se restabelecer um pouco para iniciar a fisioterapia. Só que, como eu faço tratamento pelo SUS e as consultas de fisioterapia, porque imagina, são milhares, não é? Por mês, de cirurgias e de mulheres que têm dificuldade de mexer o braço depois. E a consulta para fisioterapia demora muito. Então, para vocês terem uma ideia, eu fiz a cirurgia em janeiro, consegui passar em março. E aí, o que que eu fiz? A mastologista deu algumas dicas e tal, para eu ir levantando o braço devagar. Só que até eu esperar a consulta, eu procurei algumas aulas. Eu amo yoga. Eu procurei algumas aulas de yoga específica para quem tinha feito mastectomia e para quem estava com o braço rígido para iniciar o movimento. E acreditem se quiser, eu não precisei passar na consulta. É claro que cada caso é um caso. A gente tem que tomar cuidado com isso. Cada caso é um caso, né? Então eu estou falando de mim. Eu não precisei. É claro que foi a minha cirurgia foi super tranquila, né? Eu não tive nenhum acometimento. Nenhum nervo prejudicado, graças a Deus. Então foi super tranquilo, foi rápido. E eu já fazia yoga antes do câncer. Então eu já gostava dessa prática. Então é muito bom. Muito bom atividade física, alimentação. Procure um nutricionista, eu faço acompanhamento com o nutricionista desde a época do tratamento, desde a época da quimioterapia. Muito bom. E depois eu tomo uma medicação, depois que eu fiz a cirurgia, eu tomo uma medicação, tamoxifeno, que ele é um bloqueador hormonal e ele faz várias alterações no organismo. Então, o que que acontece? Eu passo pela nutricionista, ela me orienta uma alimentação mais saudável, beber bastante água. Então é isso. Atividade física, algo que você se identifique, que você se sinta bem. Por exemplo, eu sou apaixonada por água. Tirando o yoga, se eu tiver que fazer uma outra atividade, eu faria natação e é a minha meta de agora, né? Me matricular numa escola, numa academia onde eu possa fazer a natação.
No vídeo de hoje falamos sobre a importância da atividade física, da alimentação, não se esquecendo que tem alimentos que nos deixam mais agitados, que nos deixam mais ansiosos e vice-versa. Tem alimentos também que nos deixam mais tranquilos. Então tem toda essa conexão, faça uma consulta ao nutricionista, ao gastro. Não se esqueçam, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho.